pessoal do YouTube, vamos começar mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho aqui da Feira do Rastro em Madrid. A Feira do Rastro é uma feira que acontece aqui na rua, eles fecham algumas ruas aqui e colocam de tudo para vender. Então vou mostrar um pouquinho para vocês dessa feira, já se inscreve aqui no canal e fiquem de olho aí na nossa temporada da nossa primeira Eurotrip. Aqui a gente tem uma barraca de roupas. A gente pode ver que são roupas usadas e eles vendem ali um preço mais barato. Ó, tem de 2 euros a banquinha, tem a banquinha ali de 10 euros. Então eles vão ali selecionando as peças e colocando os preços. Provavelmente as peças que devem ter mais marca são mais caras, né? Tem até calça jeans aqui, ó. Olha, é Zara. Tá filmando? Olha aqui. Zara, 2 euros. É um vestido da Zara. Bonitão, hein? Esse então aqui é 5 euros, perguntei a moça aqui. Olha, tem uma camisa social aqui. Como se fosse um cetim a camisa. Essa daqui já é 2 euros, só os vestidos que são 5. Olha, bonita essa blusa. Tecido bonito, 2 euros também. Então tá saindo aí uns 12 reais a camisa dessa. Preço bom, né? Gente, quem me acompanha no Instagram sabe, né, que eu sou a doida dos brechós. Eu amei a barraquinha aqui, ó. Fiz até minhas compras. Gastei 10 euros e peguei 5 peças. Gente, acabei de achar um trench coat, ó, da Zara, esse aqui. 30 euros. Vou experimentar ele, que o rapaz deixou eu experimentar. Vamos ver como é que fica. Tá bom? E aí, gente, o que vocês acharam? 30 euros, eu não sei se eu levo. Pensar que 30 euros dá quanto aí, amor? 180 reais. É, sei não. Acho que não vale a pena, não. Mas parece que é bonito mesmo. Gente, olha essa barraquinha que eu achei aqui. Além de roupa, eles têm também uma coleção de coisa ali. Olha o tanto de câmera que eles têm. Tem até uma mochilinha da NBA ali. Se eu tivesse como levar, eu levaria pro Arthur. Muito legal. Olha, tem louças aqui também. Olha, Murano. Isso aqui é muito caro no Brasil, né? Custa em torno de 180 reais uma peça dessa. Vamos ver quanto tá valendo aqui? Olá, quanto? 5 euros. Graças. Muito legal, tem muita coisa bacana aqui. Tem umas coisas aqui que a gente não vê muito sentido, ó. O que seria isso? Aí de verdade? Já foi um bicho um dia? Achei que era de mentira. Você pulou empalhado, empalhado pra mim quando é vivo e morre. Olha, peraí, deixa eu mostrar esse telefone aqui. Mostra ali. A minha avó, hoje tá com uns 90 anos, 98 anos, ela tinha desse telefone até pouco tempo atrás, até uns 10 anos atrás ela tinha desse telefone. Eu lembro que pra gente ligar a gente tinha que ficar girando o botão do telefone e o 3 não funcionava. Era uma novela. Ah, é, eco bag. Ah, tem de tudo aqui. Tem de todas as causas possíveis. Achei uma barraquinha aqui que vende imã de geladeira. É nossa prática comprar um imã de geladeira todo lugar turístico que nós vamos. Aqui em Madrid não vai ser diferente, né? Deixa eu ver aqui. Um legal. Um por dois, três por cinco. Ah, acho que a gente pode pegar três por cinco, né, amor? Olha, esses aqui tá bonito, ó. Eu gosto mais trabalhado assim, ó. Olha que lindo esse aqui, que tem o urso de Madronho. E aqui tem a Plaza. Eu acho que esse aqui é o Four Seasons, que é um dos hotéis mais caros daqui da Espanha. E a Plaza Mayor. Olha que lindo. Ah, então a gente chegou a uma conclusão aqui. Peguei o Urso de Madronho. E peguei esses dois aqui, que traz algumas coletâneas dos principais pontos turísticos aqui da cidade. Achei bonito.
a gente vai chegando mais para dentro do bairro aqui. Olha que gracinha que é. Cheio de árvores aqui e o lugar é bem fresquinho também, não é quente aqui não. Olha que linda essa manta. Olha o tamanho, toda trabalhada. Quanto que é? Repio. Quanto? 10. 10? 10. 10 euros, sim. 10 euros. Feito lá em India, hein? Vem em Indiana. Ah, Indiana. Indiana, todo. Todo o que é Indiana. Ah, obrigada. Gente, aqui tem de tudo mesmo, ó. Uma banca de livros. Cheio de livros diferentes aqui. Tem enciclopédias. Olha, tem bastante coisa, viu? Tem os quadros ali também. Sem a moldura, né? Só a pintura. Olha que legal. Aí a tela. A gente compra a tela assim, né? E coloca a moldura para poder enfeitar a casa. Muito bacana, né? Aqui tem uma barraquinha também de antiguidades, ó. Vamos dar uma olhadinha. Olha que legal. Uma balança. Essa balança é muito antiga, né? Olha o telefone também. Esse telefone aqui de madeira. Olha que lindo aquele globo ali, gente. Muito bonito, né? Assim, tem as bengalas também. Não é tudo que se dá pra aproveitar, né? Mas tem muita coisa legal. Aqui, gente, eu achei esse trench coat aqui por 15. Lá na outra era 30, tá? Metade do preço. Na verdade, ele falou 20, eu falei 15 e eu acho que ele falou sim. Não vou entender muito bem o espanhol deles, não. Mas se ele falar que não, eu insisto no sim, né? O não já tem. E aí? Qual que vocês acharam que ficou mais bonito? Esse ou o outro que eu mostrei no começo do vídeo pra vocês? Que é o dobro do preço. Gostei desse aqui, hein? O acabamento dele tá legal e o preço tá bacana. Aqui, eu vou ficar com ele. 15? Sim, muito bem. Obrigada. Que de bolsa. Muito bonita. Só, só faltou um botão. Quer passar, primo? Brasil. De Brasil? Brasil. Ah, muito bonita, a chica de Brasil, o chico de Brasil, muito guapa. Quer bolsa? É o quê? Bolsa. Se eu quero bolsa? Ah, você tem bolsa? Tem? Ah, quero. Ah, tá. Entendi. Entendi. Calma aí que eu sou devagar. Brasil, olha Brasil, olha Brasil. Her perfume. If my heart was yours to win, you don't deserve it, boy, you lose. We're in the jungle, and while we're out here, you are playing by my rules. 'Cause everyone knows fighting me's a battle you don't wanna Gente, descendo a rua aqui, parece que é a principal. Eu não sei, eu tô andando aqui junto com vocês. Tem várias ruas paralelas que a gente pode ir entrando. Então a feira aqui ela é bem grande. Quando vocês vierem, tem que vir cedo para poder passar o dia. Nós chegamos aqui por volta de 7h30 da manhã. Ainda tinha barraca sendo montada. Agora são umas 8h30, 9 horas. Ainda tem muita gente montando barraca aqui. Mas é legal vir cedo, tá fresquinho agora, não tá quente. E a gente consegue andar com tranquilidade. We're in the jungle, and while we're out here, you are playing by my rules. 'Cause everyone knows, fighting me is a battle you don't want. Assim, ó, no rosto. Vai, se Deus quiser. Pra deixar a pele mais hidratada. Quanto é? A 10 euros. 10? Qualquer um? Sim. Pongo o cartel, homem. 10 euros. Gente, olha isso aqui, ó. Tudo Ralph Lauren. Levis, Burberry, Polo Ralph Lauren, Lacoste, só camisa de marca. Gente, tem camisa polo aqui também, olha que lindas. São camisas polos de marca também. Burberry, ó. Lacoste.
gente, olha que legal. A gente virou mais uma rua aqui e olha o tanto de coisa diferente que tem aqui. Um resto de trenzinho. Pra que isso aqui, gente? Eles têm umas coisas muito diferentes aqui. Mas tem uma coisa ou outra aqui que dá pra aproveitar, hein? Se tivesse espaço na mala. Olha a máquina de costura, máquina de datilografia. Chegamos em mais uma praça e a Feira do Rastro continua aqui, ó. Mais barracas, mais tendas aqui, com mais coisas diferentes sendo oferecidas. A gente acabou de comprar 3 peças por 2 euros. Peguei um cabo de carregador de iPhone com entrada tipo USB, porque agora tá vindo tipo C, né? Então tipo USB vai facilitar um pouco a minha vida. Peguei um fone de ouvido, já testei aqui no celular do Pedro, deu certinho, com a entrada tipo C. E um kit de canetinha, tipo Stabil. Pessoal, chegamos mais uma praça, que é a Praça Campinho del Novo Mundo. Aí aqui tem uns equipamentos aqui onde o pessoal faz exercício físico e várias ruas subindo aqui e continua a Feira do Rastro. É, acabei de pegar 3 coisinhas ali numa barraquinha, custou 2 euros. Foram um cabo de iPhone, que eu mostrei pra vocês, né? É, a canetinha tipo Stabilo e um fone de ouvido. Aí a gente foi filmar a barraquinha lá, a moça achou ruim. Nós tivemos que parar a gravação. Aí ali a gente economizou um pouquinho, né? Porque a gente pegou 3 coisas por 2 euros. Logo depois, eu fui pegar o Trent Coat, que eu mostrei pra vocês aqui também. E o rapaz fez pra mim a 15 euros. Ele tava oferecendo por 20, eu chorei 15 lá, ele aceitou. Então já deu uma economizada boa aí, né? E essa é a dica que eu quero deixar pra vocês. Negociem, não aceita o primeiro preço, não. Se a pessoa não quiser negociar e você quiser muita peça, você paga. Se não, deixa pra lá que depois você vai achar outra em outra banca. Então, gente, economizei também mais 1 euro, porque eu tinha pegado algumas peças na primeira banquinha que eu mostrei pra vocês que eu comprei, e achei uma blusa lá, e minha compra tinha dado 9 euros, aí eu falei, ah, vou mexer com mais nada pra comprar, não. Mas eu tinha 5 moedinhas de 2 euros e pedi o rapaz pra fazer a blusa por 1, e ele aceitou também. Então já economizei 6 euros com a minha chorada. Como se diz o Pedro, feira é feira em qualquer lugar do mundo, tanto no Brasil quanto não. Então chora aí e tenta seu descontinho. Olha aqui, gente, que legal. Servimos de guarderia de plantas. Eu tô falando português e espanhol misturado, né? Mas eles guardam suas plantas enquanto vocês estão viajando. Vocês não, né? Quem mora aqui em Madrid. É muito legal esse tipo de serviço, né? Porque a pessoa viaja, às vezes não tem com quem deixar as plantinhas. Então pode contar com esse tipo de serviço aqui perto da casa dela. Gente, nós resolvemos entrar aqui na cafeteria Novo Mundo. É uma panificadora, né? Pra poder comer. Fica aqui no meio de uma dessas ruas aqui. Eu vou deixar o nome da rua aqui pra vocês. E a gente pediu um sanduíche. Olha o tamanho desse sanduíche. Ó. Aí vem aqui presunto, ovo, salada. E pedimos também um pão de chocolate. Uma coca. Um chocolate quente. E tudo deu 12,50 euros, né? E eu acho que vai satisfazer bem a gente. Nossa última refeição foi dentro do avião, né? Mas vamos comer aqui e depois eu finalizo o vídeo com vocês. Acabei de tomar a coca, né? Primeira coca na Europa, né? E é uma coca bem xoxa, eu diria. O sabor dela é muito diferente do que a gente está acostumado. Não tem aquele
gostinho no final, sabe aquele gostinho de cafeína lá no fundo? É mais fraquinha essa daqui. Pessoal, então nós acabamos de tomar café da manhã aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a fachada. Está cheio. O horário que a gente veio foi muito bom, a gente veio cedinho, agora tá enchendo aqui. O café da manhã tava muito gostoso. Não sei se é porque a gente tava com fome, mas tava bom demais. E eu acho que valeu muito a pena. R$12,50. Se a gente for converter, ainda acho que vale a pena. Porque a gente foi na padoca do Mani, né? Que eu mostrei pra vocês aqui no canal. Inclusive, eu vou deixar o vídeo linkadinho aqui pra quem quiser assistir. E lá, a gente comeu muito menos e eu paguei quase o mesmo valor se a gente for converter. Pessoal, nós vamos finalizando o nosso tour aqui na Feira do Rastro, em Madrid. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tanto quanto eu gostei de gravar também. Se vocês vierem a Madrid, não deixem de passar aqui na Feira do Rastro. Principalmente se você gosta de pichinchar assim como eu gosto, de caçar aquela roupinha barata, tipo roupa de brechó, roupa de marca, que dá pra vocês aproveitarem bastante. Então, se inscreve no canal, deixa seu like aqui no vídeo pra poder ajudar a gente. E até o próximo. Tchau!